Bem-vindo aos Açores. Bem-vindo ao 44º Congresso Nacional da APAVT. Bom dia, senhores e senhoras. Bom dia. Bom dia, e é fim de semana, um dia em que não se trabalha. Bem-vindos ao... Bom dia, meus senhores. Bem-vindos a este terceiro dia do Congresso. Bom dia e bem-vindos à quarta sessão do 44º Congresso da APAVT. Esta sessão dedicada precisamente ao tema das oportunidades da tecnologia. E temos reunidos aqui em cima os senhores que vão participar neste painel, autênticos gurus nesta área. Aliás, o nível de QI presente aqui é tão grande que mandamos estabelecer um perímetro de segurança lá fora com a polícia local. Meus senhores, antes de avançar com a apresentação dos oradores deste painel, apenas para dizer que o jantar de ontem, que esperamos tenha sido ótimo, foi patrocinado pelo Turismo de Macau. Também para dizer, não percam a oportunidade de experimentar precisamente os óculos de visão 360. E passo a apresentar os nossos oradores. E temos aqui do meu lado esquerdo, Nuno Carvalho, CEO da Click and Play. Nuno Carvalho tem uma paixão pela imagem e movimento desde que era muito jovem. Aliás, tão jovem que aos 13 anos já tinha uma bolsa da Gulbenkian para frequentar aquele que foi o primeiro curso de cinema e de animação em Portugal. Participou e foi interveniente como criativo na Rádio Cidade, foi produtor musical e criou, isto é interessante, várias das primeiras boys bands e girl bands portuguesas, entre as quais os Excess, os Anjos, os Desert e os Non-Stop. Eu não estava lá porque não fui ao casting. Ora, entre os vários êxitos musicais, a certa altura decidiu trocar e vender a sua empresa e dedicar-se precisamente à área digital, criando uma produtora audiovisual que apenas se dedica a essa área. Chama-se Click and Play e é o senhor que todos os dias me tem empurrado para o palco quando eu venho a correr para fazer a apresentação. Bem-vindo, uma salva de palmas para Nuno Carvalho. Do seu lado esquerdo temos Cláudio Santos, diretor-geral da Amadeus. Formado em processamento de dados, com um MBA executivo pela Fundação Dom Cabral, trabalha na indústria da tecnologia há 23 anos nos mercados brasileiros e latino-americano. Há cerca de 14 meses é diretor comercial da Amadeus em Portugal e acumula também a direção comercial de mercados retail da Irlanda e clientes globais na Western Europe. Uma salva de palmas e bem-vindo, Sr. Cláudio Santos. Do meu lado esquerdo, excelentíssimo Sr. Paulo Couto, Digital Signage Manager da LGE, com mais de 20 anos de experiência de vendas e marketing em empresas tecnológicas. É responsável pela área de Digital Signage da LG Electronics Portugal, há quase uma década, e tem larga experiência em projetos de transformação digital nas áreas, precisamente, de espaços públicos, museus, desporto e retail. Bem-vindo, Sr. Paulo Couto, e obrigado pelo contributo que nos vai dar. Saltando aqui, propositadamente vindo ao excelentíssimo Sr. António Loureiro, diretor-geral da Travelport, uma salva de palmas. António Loureiro é desde 2016 diretor regional da Travelport em Portugal e não só Portugal como Espanha, países africanos e nomeadamente aqueles de língua oficial portuguesa. É reconhecido pelo seu contributo que deu e pelo percurso que levou a conduzir a Travelport Portugal a líder de mercado com a GDS Galileu, bem conhecida. O seu percurso é tão influente que o governo português lhe atribui a medalha de mérito, nomeadamente à Travelport, pelo seu contributo na promoção do setor do turismo. O vasto currículo não pode deixar de indicar também o contributo que dá
precisamente na área da educação, sendo docente de MBA Executiva em Gestão de Negócios do Turismo na Universidade Autónoma de Lisboa. Muito obrigado pela sua presença, Sr. António Loureiro. Estes senhores ficam a olhar para mim aqui atrás. Depois temos aqui do meu lado esquerdo o excelentíssimo senhor Pedro Seabra, administrador da Via Tecla. E é administrador da Via Tecla, nomeadamente diretor de negócios com responsabilidade de orientação estratégica da empresa. Sem estratégia, as empresas não vão a lado nenhum. Possui um curso de gestão avançada para empresários pela European University, além da vasta formação profissional especializada em computação, de tecnologias web, complementada com formação na área da gestão de empresas. Cofundador, precisamente, da Via Tecla, das dezenas de projetos de desenvolvimento que liderou, poderia destacar vários. Neste momento menciono a K4Travel, soluções completas de referência para a área do turismo. Muito obrigado pela presença e pelo contributo também que nos vai dar. Uma salva de palmas. E aqui do lado esquerdo tenho o Sr. Vasco Pinheiro, CEO da Go4Travel. Com 44 anos, que linda idade, nascemos os dois no mesmo ano. É CEO da Go4Travel, possui precisamente a licenciatura em Administração e Gestão de Empresas. Não é licenciatura, mas pode passar a ser. Mas, de qualquer maneira, foi Travel Manager da CGI, Global Procurement, durante cerca de 4 anos. Tem vasta experiência, precisamente, na área do online. Foi Manager da Abreu Online B2B durante quase uma década. Muito obrigado pela sua vinda, mesmo que a licenciatura não seja de gestão de empresas. Obrigado pelo contributo que nos vai dar. E obviamente que foi de propósito que deixei para o último o senhor que vai liderar aqui a moderação deste painel de especialistas, e é precisamente o professor Paulo Amaral. Professor Paulo Amaral, professor universitário e empresário, é doutorado em Sistemas de Informação, licenciado em Engenharia de Telecomunicações, Sistemas e Computadores, MBA em Gestão Internacional e depois... Digamos que com a sua vasta carreira académica, destaca-se como sendo o professor auxiliar convidado da Católica Lisbon, mas é também professor convidado nas áreas de gestão de informação e transformação digital, nomeadamente em MBAs, de universidades em Pequim, eu não consigo dizer o nome da universidade, peço desculpa, em Xangai e em Bruxelas, Paris, Lausanne, Casablanca, Tunis. O professor a ensinar... viajou mais do que eu num Interrail. Foi CIO na Portugal Telecom e é atualmente empresário e administrador de empresas na área do turismo. O motivo pelo qual lidera também este painel é precisamente porque tem uma história e uma lifeline que o liga precisamente a alguns dos oradores que estão aqui neste painel. Uma salva de palmas para o professor Paulo Amaral, uma salva de palmas para este painel. É hora de aprendermos. Obrigado. Muito bom dia a todos. É uma honra estar aqui. A lifeline, que foi agora referida, vai ser precisamente o objetivo deste painel. Vamos falar exclusivamente sobre PCI-DSS e RGPD. Estou a brincar, o tema deste painel vai ser agora demonstrado pelo vídeo que preparamos para vocês. Se quer fazer RGPD, também não podemos. Este é o João, 34 anos, casado, com 2 filhos. Viaja 2 a 3 vezes por ano. Toda a família há muito que sonha viajar até os Açores. Por isso, nos últimos tempos, o João tem pesquisado na internet em muitos sites e acabou por consultar as redes sociais da sua agência. Fotos no Instagram, Facebook, vídeos no YouTube. Está decidido. Esta será a prenda para a sua mulher neste Natal. Uma viagem de 1 semana aos Açores, já na próxima primavera. Para ter a garantia de que tudo vai correr bem e que o sonho não se torna num pesadelo, o João optou por reservar a viagem na sua habitual agência. Não é tarde, nem é cedo. O João vai ao site da agência, faz login e pesquisa voos e hotéis para ter uma noção de preços.
A oferta é enorme e opções não faltam. O melhor mesmo é dar um passeio até à agência. No outro dia de manhã, o João passa pela agência de viagens. Ao aproximar-se da loja, os ecrãs passam a transmitir imagens dos Açores. O João fica ainda mais entusiasmado. Sónia recebe o João na agência de tablet na mão e com um sorriso. Juntos discutem qual a melhor opção para esta viagem tão especial. Para convencer o cliente, Sónia mostra ao João nos ecrãs as várias opções que tem para a sua viagem. O João é ainda convidado a viver uma experiência 360 sobre os Açores com os óculos de realidade virtual. Sónia introduz no tablet os dados da viagem, número de viajantes, voos, hotéis. O João confirma no seu smartphone, na app da agência, tudo o que está a ser preparado e é informado pela Sónia que até ao final do dia terá o orçamento. Antes de sair da agência, o João lembra-se que a sua mulher é vegetariana e pede à Sónia para acrescentar essa observação. Enquanto isso, na agência, Sónia faz as melhores pesquisas junto do seu parceiro para garantir a melhor oferta ao seu cliente. No fim do dia, João recebe uma notificação no seu smartphone. Na app da agência vê o orçamento, um conjunto de fotos e vídeos dos locais que vai visitar e dos hotéis onde ficará hospedado. O João dá ok ao orçamento na app e no mesmo momento faz o pagamento online. No dia seguinte, o João mostra na app aos seus colegas de trabalho todos os detalhes da sua viagem de sonho. O tempo passa depressa e já é Natal. Em família, o João, entusiasmado, oferece à sua mulher um cartão de Natal com um QR Code. Intrigada, a mulher aponta a câmera do seu smartphone e eis que é surpreendida com um vídeo Bem-vindos aos Açores no seu telemóvel. A mulher de João não cabe em si de felicidade. Já é a primavera e todos vão a caminho dos Açores. João e a família desembarcam nos Açores e chegam ao hotel. Todos estão fascinados com o destino e concordam que o melhor era fazer um upgrade do quarto para vista mar. O João pega no telemóvel e contacta a agência via app ou WhatsApp e 5 minutos depois, graças à agência, está tudo resolvido. Valeu a pena o upgrade. A vista é deslumbrante. Todos vão partilhando fotos nas redes sociais a recomendar o destino. E claro, a agência também. Muito obrigado à Click and Play. A tecnologia veio para ficar, aliás, todo este congresso está a ser transmitido em direto nas redes sociais, nos canais da APAVT. E é sobre tecnologia que vamos falar. E eu começava por perguntar ao Paulo, uma vez que a tecnologia, nós temos sempre aquela questão de que a tecnologia está diretamente acessível às pessoas, mas o que nós queremos são agências e pessoas com o contacto pessoal, em que medida é que a tecnologia nos pode ajudar na agência? Bom dia. Para já agradecer à APAVT o convite para estar neste evento excelentemente organizado e explicar um bocadinho do que a LG neste momento está a fazer a nível mundial. Não somos apenas um fabricante de televisões, portanto, neste momento somos um fabricante de soluções que vai desde a energia aos robôs que já andam pelos aeroportos ou hotéis, até à inteligência artificial que futuramente vai conduzir os nossos carros. Naquilo que estamos a fazer em Portugal, obviamente ainda não estamos preocupados com algumas dessas áreas, e o meu trabalho nos últimos 9 anos tem sido transformação digital em espaços comerciais, estádios de futebol, museus, e obviamente o meu objetivo e o objetivo da LG é nos próximos anos trabalhar também o mercado das agências de viagem. Alguns dos exemplos noutras áreas, mas que explicam aquilo que estamos a fazer pelo Digital Signage e pela transformação digital na visualização de conteúdos, são, por exemplo, a área da restauração, com McDonald's, Ibersol, Nuris, H3, os museus desportivos, os museus tradicionais, os centros comerciais, os stands automóvel, e aquilo que nós pensamos que vai acontecer ou que está a acontecer a nível mundial nas agências de turismo não é muito mais do que aquilo que está a acontecer nestes mercados. Ou seja, se entrarmos, e alguns de nós têm filhos em idade de McDonald's, numa loja de McDonald's conseguimos perceber nos últimos anos o que é que aconteceu, desde a sinalética dos menu boards
à transformação digital desses manobordos, o atendimento passou a ser feito em quiosques, e se pensarmos um bocadinho, se calhar uma agência vai, eu não estou a dizer que vai ser um McDonald's ou que vai ser um stand da PSA, como estamos a implementar em Portugal, mas se calhar tecnologicamente não andamos muito longe, ou seja, vamos falar durante este painel em tecnologia móvel, vamos e vimos no vídeo ali em 2 ou 3 segundos, quando o João entrou na loja, viu painéis com as paisagens que ele quer frequentar, e quando eu digo ele quer frequentar, é possível tecnologicamente, portanto, os nossos equipamentos e o software dos parceiros permite que, obviamente, com os devidos cuidados e os RGPDs cumpridos, o signage da loja seja sensível às pessoas que estão dentro da loja e, no limite, porque eu entrei na loja, a loja pode ter, não Bom Dia Paulo Couto, mas no limite o meu perfil espelhado naquela tecnologia toda, e é isso que andamos a fazer, ou seja, é neste momento a transformação digital de um espaço, de uma loja, a experiência do utilizador, portanto, são tecnologias acessíveis, visíveis em grande parte dos mercados onde eu falei, portanto, é óbvio que estaremos muito interessados em conjunto com a APAVT e com as agências que estão aqui presentes e com os operadores que estão aqui presentes, em encetar um trabalho como fizemos há 4 anos no setor automóvel, há 3 anos no setor alimentar e restauração, portanto, é um desafio. Convido-vos também mais tarde a visitarem o nosso espaço em Passo de Arcos, o nosso showroom, e tinha aqui 2 slides só para exemplificar aquilo que está a ser feito em dois projetos. Pronto, isto é um exemplo, não precisam de ver detalhe, portanto, isto é apenas um exemplo de algo que está a ser feito aqui bem perto, uma das lojas até é em Portugal, na transformação digital, nas soluções interativas, na visualização de conteúdos, ou seja, é a continuação da experiência móvel que eu tive em casa, ou que o João, no filme, teve em casa. Quando se chega à loja, essa experiência pode continuar de uma forma muito mais visível. Próximo slide é o zoom daquele video wall que está no meio. Basicamente, isto é uma sala de reunião ou um espaço da agência onde eu posso receber as pessoas e visualizar conteúdos da viagem que estou a tratar. O último slide não é uma agência de viagem, mas é algo que todos nós utilizamos, que viajamos e fazemos umas milhas por ano. Basicamente, este é, segundo alguns especialistas, um dos lounges em aeroportos mais evoluídos do mundo. Aquelas peças que estão ali, isto é o aeroporto de Lisboa, aquelas peças que estão suspensas do teto têm uma tecnologia OLED com esta espessura e imagem dos dois lados. E aquilo é uma peça de 55 polegadas e está visível já em Portugal, quer no lounge da TAP, quer no Oceanário de Lisboa, quer, e visível muitas vezes à noite, quando estamos a ver um noticiário na TVI, no estúdio da TVI. Portanto, isto são apenas 2 exemplos daquilo que poderemos fazer a breve prazo num espaço que é uma agência de viagem. Penso que é... Portanto, a ideia é isto poder ser uma coisa tão simples quanto um só LCD que ajuda a transmitir a imagem e ajuda a sonhar, até estas soluções mais complicadas para agências mais complexas. Perfeitamente escalável, ou seja, eu consigo ter, e temos alguns exemplos, o caso da L'Oréal em Portugal, os 100 melhores cabeleireiros em Portugal, que fazem parte de um brand que se chama Salão Emotion, porque não agências de viagem Emotion, basicamente o que foi mais adotado foi os painéis de montra e não os espelhos interativos e aquilo que nós pensaríamos que seria mais sexy para um espaço como um cabeleireiro. O mais adotado foi captar as pessoas que estão fora da loja para dentro da loja. Portanto, aquela tecnologia de montra é, neste momento, o ponto de entrada na digitalização da imagem. Muito obrigado, Paulo. Obrigado. Bom, a digitalização tem toda a componente interna e complexa. Tudo isso, a verdade é que nos assusta um bocadinho, porque parece que temos a necessidade de estar a investir e investimentos vão com certeza comer a nossa margem de lucro e correm o risco de ser grandes. Portanto, precisamos de soluções simples. E a pergunta que eu fazia ao Cláudio, que é da tua experiência, uma vez que se fala tanto de transformação digital, estamos neste caminho quase obrigatório de transformação digital, a pergunta é quão fácil ou quão difícil temos as ferramentas, como é que abordamos? Da tua visão, como é que abordamos a questão? Ok, bom dia a todos. Em primeiro lugar, agradecer o convite da APAVT para estar aqui presente no meio de tanta sabedoria, ou tanto QI, como foi comentado pelo nosso moderador ou apresentador.
Quero fazer um disclaimer. Quando me fizeram o convite, uma das coisas que me pediram foi para ser um pouco provocador. E vou pedir a licença de sê-lo durante a minha intervenção. Gostaria de começar com um breve vídeo, são só 2 minutos, mas eu acho que passa algumas coisas, alguns números interessantes sobre o que está acontecendo na nossa, não na nossa indústria, mas em termos de transformação digital. Muita informação. É muita informação, são muitos números. Vou repetir alguns aqui dos que eu acho mais interessantes. 50% da população mundial abaixo dos 30 anos. O Facebook e o YouTube são maiores do que a China em termos de população, o WhatsApp maior do que a Índia. E 93% das decisões de compra hoje são influenciadas pelas redes sociais. E alguns podem estar se perguntando, bom, por que eu estou a falar disso? Eu estou a falar disso porque tem a ver com aquele que é o principal driver de tudo que acontece, não só na nossa indústria, mas em todas elas, que é o cliente. São pessoas que viajam, tudo aquilo que acontece na nossa indústria acontece baseado no cliente, acontece para que alguém viaje, seja lazer, seja negócio. E algumas vezes parece que isso não está tão claro e o quanto isso influencia tudo que está acontecendo no nosso setor. O que eu não gosto desse vídeo é que ele dá a impressão de que essa transformação digital, que não vai acontecer, já aconteceu e cada vez vai ser mais rápida, parece que é uma coisa de jovem, parece que é uma coisa de millennial, mas tem 2 números que não aparecem aqui no vídeo e que eu gosto muito, é que daqui a menos de 2 anos, ou cerca de 2 anos, 47% da força de trabalho vai ser de millennials. Então, quem trabalha com corporate e acha que não tem que se preocupar com isso, big news, e hoje só 31% das reservas no segmento corporate são feitas já utilizando uma self-booking tool. Isso quer dizer que basicamente 70% ainda não são, e esse é um grande espaço que nós temos que evoluir, porque uma vez que se passa a utilizar esse tipo de ferramenta, toda a questão de duty of care e o próprio track do viajante de negócio, que é importante, passa a ser facilitada. E o que isso gera, toda essa transformação e o acesso à tecnologia? Se falou já aqui muito bem dos móveis. Eu acho que qualquer um que tem mais de 40 anos aqui, eu posso apostar que 100% das pessoas
tem um telemóvel, um smartphone no bolso, só para reforçar o ponto de que essa transformação não é uma coisa de jovem, de millennial, isso está acontecendo com todos nós. E nós, enquanto consumidores, a ter acesso a esse tipo de tecnologia, a interagir com as mídias sociais e a passar a fazer compras online, que é um comportamento cada vez mais comum, passamos a ser mais exigentes enquanto consumidores. Todos nós temos muito mais poder e acesso à informação. Eu acredito que ninguém chegue hoje numa agência de viagem sem ter feito já toda a sua pesquisa nos TripAdvisor, no Instagram dos amigos, para descobrir sobre destinos. E isso torna o nosso consumidor muito mais exigente e muito mais poderoso nas suas negociações. Isso traz consequências e alguns desafios, essa transformação digital para o nosso negócio. Eu vou citar aqui alguns dos que eu gosto mais. O primeiro é uma coisa que nós agora vivemos nos chamados micromomentos. Nós somos todo o tempo puxados para essa quase viciante máquina que é o telemóvel, que nos interrompe o tempo todo. Pode parecer complicado de explicar, mas não é simples. Eu tenho a certeza que mais ou menos um terço de vocês nós já perdemos nessa apresentação para o telemóvel. Alguns devem estar a responder e-mail, outros estão a ver o Instagram dos colegas, muitos possivelmente já a pensar na próxima viagem de férias ou até em qual é a atividade que vão fazer no final do painel aqui nos Açores, que o que não falta é o que fazer aqui nos Açores. É um desafio enorme como é que o nosso negócio, a nossa agência, consegue um share da atenção desses consumidores. Nós vimos no vídeo que é mais difícil manter a atenção do ser humano do que de um peixe dourado. Não estou a sugerir, não me entendam mal, que nós passemos a vender viagens para peixes dourados. Eu acho que o nosso cliente ainda são os humanos. É neles que nós temos que continuar a nos concentrar. Mas é cada vez mais difícil garantir essa atenção quando nós somos bombardeados com cada vez mais frequência por uma série de outras coisas que também querem a nossa atenção. Um outro desafio que não tem a ver diretamente com o consumidor final, mas é por causa do consumidor final, isso se vê muito forte, é um desafio concreto para as agências, é a fragmentação de conteúdo. Se há muito tempo, e vou usar o aéreo como exemplo, porque é talvez o mais conhecido, se há pouco tempo atrás era muito fácil, com um comando críptico, ter acesso, através de um dos GDS, a todas as ofertas possíveis de um voo para preparar a viagem de um determinado cliente, isso já não é verdade na última década. As low cost começaram a quebrar esse processo. Hoje nós temos a iniciativa NDC da IATA também a, de alguma maneira, colaborar com essa fragmentação. E isso é verdade nos hotéis, isso é verdade nas rentacars, isso é verdade, vai ser muito mais difícil lidar com todo esse conteúdo quando a animação turística estiver toda sendo colocada dentro das plataformas de distribuição digital. Isso é algo com o qual nós vamos ter que lidar e a tecnologia ajuda a resolver. E aí a grande pergunta é, se agora tudo é igual, toda a gente está nas plataformas, como é que eu me diferencio? E alguns dos colegas vão falar sobre isso, eu vou deixar para eles darem a continuidade, mas no final do dia é sobre pessoas. E nós temos que pôr a tecnologia a serviço das pessoas e não o inverso. Cada vez que nós utilizamos o nosso agente de viagens ou o recurso humano dentro da nossa agência, ao invés de estar focado na experiência do cliente, ao invés de estar focado em como encantar aquele cliente e criar algum tipo de vínculo diferencial, e direcionamos esse recurso para fazer as tarefas que eu costumo chamar quase de escravidão, que são as tarefas burocráticas, ou a ficar a navegar em vários sites para economizar um euro para fazer uma reserva direto num site de companhia low cost. Todo esse trabalho perdido com tarefas, vamos dizer, operacionais, sendo bastante sincero, e aí no meu atendendo ao pedido de provocação, essas tarefas não agregam valor mais ao nosso cliente final. E nos distanciarmos, usarmos a tecnologia para automatizar essas tarefas, para que as nossas pessoas, nas nossas agências, possam se dedicar a como encantar o cliente final, é algo que eu considero que é uma boa orientação, é uma boa dica. Não estou aqui só para dar notícias más e desafiar vocês. Um dos grandes desafios que nós temos é a concorrência das grandes plataformas. Cada vez mais se fala que os grandes players estão a utilizar inteligência artificial, robótica, e estão a cada vez mais querer construir uma coisa que vocês já têm, que as agências de viagem já têm, que é o conhecimento do cliente. Algumas das empresas mais valiosas do mundo hoje o são porque o mercado acredita que elas estão a ser capazes de conseguir identificar as preferências do consumidor,
O que, que os consumidores querem, vão deixar de querer? Bolas, isso vocês já sabem. O que talvez não esteja a acontecer é vocês colocarem o foco e o recurso humano que tem em acelerar ou fazer melhor uso desse diferencial, porque estão a ser dragados algumas vezes para tarefas administrativas e coisas que não têm valor. Não deixem de utilizar essa vantagem. Hoje, o agente de viagens tradicional ele tem uma vantagem em relação a esses grandes players, que talvez não esteja a ser utilizada em toda a sua plenitude. Tecnologia não é um problema, e vocês vão ver, os próximos colegas no painel vão falar bastante sobre isso. Temos tecnologia hoje para fazer tudo o que apareceu no filme, temos tecnologia hoje disponível para resolver qualquer problema que se apresente. O problema não é a tecnologia, o problema é, primeiro, querer fazer uso dela, e segundo, entender por onde começar. Para alguns, pode ser desenvolver um app super complexo que vai custar dezenas ou centenas de milhares de euros. Para outros, pode ser criar e gerir bem uma conta no Instagram para a agência que não custa nada. Existem diversas formas de começar, não existe uma certa para agência A ou agência B, cada um sabe como começar. Vou terminar por onde o evento começou, citando aqui o comandante Ângelo, que, aliás, eu adorei a intervenção. E ele diz que tudo aquilo que é realmente importante só vem com muito esforço. Vai demandar algum esforço, vai demandar certamente algumas mudanças de mentalidade, e aí eu cito novamente o comandante Ângelo. Ele disse que nós podemos continuar a ser as mesmas pessoas ou as mesmas agências com uma mentalidade diferente. Ninguém está a pedir para vocês serem outras pessoas ou serem outras agências. A maioria de vocês tem uma identidade e uma história que tem que ser preservada e que é, no fundo, o grande diferencial. Mas podem todos sair daqui hoje e voltar para o trabalho segunda-feira, ou alguns amanhã, espero que a maioria segunda-feira, com uma mentalidade diferente. Escolha cada um a primeira fatia do seu elefante e comecem por aí. Uns vão comer uma fatia um pouco maior, outros menor, mas escolha a sua fatia e comecem por aí. Obrigado. Muito obrigado, Cláudio. Tu estavas a falar e eu estava-me a lembrar que nas minhas aulas também tive este problema, que é os alunos começaram a aparecer com smartphones. E a nossa primeira tendência é, não há smartphones. Toda a gente desliga os smartphones, desliga os computadores por aí fora. Eu, dada altura, percebi que não era bom, porque depois os alunos iam para as outras aulas, onde iam para as aulas na mesma, mas podiam usar os smartphones. Então comecei a utilizar outra técnica. Vocês estão autorizados a utilizar os smartphones. Porque, além do mais, isto é um feedback para mim, é que se eu não tiver a dizer coisas interessantes, vocês podem perfeitamente ler o mail, porque eu tenho que ser mais interessante do que isso. E a terceira, que foi mais interessante, vocês gostam de ver conteúdos, então vão passar a ver-me nos conteúdos. Gravei-me e os meus alunos, em algumas disciplinas, isto é rigorosamente verdade, eu já não dou aulas teóricas. Eu gravei-me e eles, se quiserem, assistem. Depois temos as aulas para discutir, se quiserem aprender. Ou seja, eu, sem grande esforço tecnológico, tive que me adaptar, porque eu continuo a ter alunos na casa dos 20 e tal anos, há 25, ou seja, no início era uma coisa e agora têm a mesma idade, os que tiveram aulas comigo há 20 e tal anos já têm quase 50, mas eles insistem a ser sempre da mesma idade, todos os anos, eu é que não. E tive-me adaptar. Isto para dizer que eu também senti isso na pele e também tive o problema, então, mas como é que eu faço isto, qual é o custo? E hoje, de facto, temos ferramentas como o YouTube e outras que nos permitem fazer Dropbox e por aí fora, que nos permitem fazer essas coisas. Ou seja, não custam nada. Não, e não que custa não custam nada, exatamente. Eu, no caso da Dropbox, eu tive a vantagem. Cada vez que fazia um convite aos meus alunos, como a série deles não tinham, eu ia aumentando a minha cota de disponível à borla, porque pronto, é o processo freemium. Mas isto para dar um exemplo, em que eu também senti na pele esse problema. Pronto, e hoje o caminho é um caminho blended, é um caminho onde temos a tecnologia ao nosso serviço na comunicação, mas o que vale mesmo é assim, se eu ponho os vídeos no YouTube, onde for, qual é a razão para eles estarem comigo e não irem buscar uma outra universidade qualquer que também tenha curso online? Eu tenho que ser melhor que eles. E onde é que eu sou melhor? É precisamente no contacto pessoal. Isto leva-me à questão da agência. As pessoas podem ir onde quiserem à procura de informações, mas aquele calor humano, a segurança, a confiança, tudo isso não tem, e é nisso que temos a apostar. Portanto, a tecnologia tem que estar ao nosso serviço. Portanto, é esse o caminho. E eu, porque as questões tecnológicas, aliás, utilizaste a expressão do Ângelo há pouco, do elefante, a tecnologia é um dos elefantes que temos que comer. Haverá mais, não é o único, mas é um dos que temos que comer.
E a pergunta que eu fazia aqui ao António é se somos vegetarianos ou como é que vamos fazer? Estás a passar já a minha parte da apresentação. Okay. Obrigadíssimo. Eu peço desculpa, sou novo nisto, segundo o apresentador, comecei no ano 2016, portanto, se eu disser algum disparate, perdoem-me. É sempre um prazer estar com fregueses, clientes e parceiros. Essa dos fregueses foi para lixar a tradução simultânea ali do Patrick da Lufthansa, porque nesta altura a tradutora deve estar aflita à procura de fregueses. A palavra fregueses, como sabem, não existe em inglês. E antes de lançarmos isto, passando um bocadinho daquele vídeo impactante que o Cláudio teve a amabilidade de trazer e que eu adorei, tem informação muito útil, nós desafiámos-nos a ver o nosso vídeo um bocadinho mais calmo. Queria fazer aqui um pequeno reparo. Nós tínhamos combinado não utilizar logotipos das empresas. Este vídeo, como viram, não tem o logotipo Pão a Deus. O nosso, infelizmente, tem o nosso logotipo, mas não é para fazer publicidade, não era possível cortá-lo mesmo. O vídeo, por favor. Travel in the future. It won't be about scrolling or searching, swiping or clicking. It won't be about forgotten favorites and unknown preferences. It might not even be about having to go anywhere. Travel in the future will be a streamlined experience, exclusively yours. Sensors in homes will read microfacial expressions, knowing what travel experiences you will love. Multisensory reality will immerse you in possibilities, without you setting foot outside your door. But if you go, carefree traveling will be courtesy of your digital concierge. Your luggage can be droned to your hotel, clothing made when you arrive. Your taxi will connect to your airport, will connect to your hotel, will connect to your loved ones, managing schedules and reschedules of your trip. You will be your passport, your currency, your reference. Everything in your room is tailored to you. Your dreams and needs control it. Mixed reality and holograms guide you, showing you hidden worlds and histories that you've never known. The future of travel, it's going to be one fluid, immersive experience upon another, connecting you to the world, personalized by you, powered by us. Portanto, como viram, nesta fase, a nós o que nos interessa mais é parte do capítulo humano, portanto, a transição que o Cláudio passou da tecnologia que me deu a deixa para falar das pessoas. Eu queria chamar-vos a atenção de que, ao mesmo tempo que se encerrava a Web Summit e o senhor irlandês dava os parabéns pela realização da Web Summit, estava uma Web Summit, portanto, tecnologia, tudo aos saltos. Estava uma manifestação em frente à Assembleia da República da Associação dos Bolseiros de Investigação Científica a pedirem ao Governo se autorizava a inclusão dos subsídios de refeição nas suas bolsas, que é uma coisa que dura desde 2011. Isto para dizer o quê? Antes de olharmos para as estrelas, convém termos os pés bem assentos na terra e este nosso vídeo tem muito de pés. Se vocês repararam, exatamente... Preciso de dois? Portanto, este vídeo tem muito a ver com as realidades que nós temos de ter os pés assentes na terra. Eu tenho um outro slide que vou pôr aqui, exatamente, que é chato. É um slide chato, porque são as conclusões de uma apresentação de um artigo que eu escrevi que fala sobre tecnologia. Está propositadamente em inglês, exatamente para ser ainda mais chato. E para quê? Para tudo o que for aqui falado, com certeza que vocês vão rever naquilo que está ali atrás daquilo que nós já temos presente. Portanto, não vou perder muito tempo a dizer se temos ou não temos. Temos. Aliás, há várias anedotas. A dita existe e tens aquilo. Sim, nós temos. Portanto, não vamos perder tempo, não vou perder tempo com isso.
Vou-lhes caracterizar um bocado daquilo que nós achamos, e na discussão inicial do painel, e que também roda um bocado à volta disto, afunilando um bocado para as agências portuguesas, considerando a população portuguesa, que 50% tem mais de 50 anos, significa que nós em 10 milhões, quando dizemos que as agências portuguesas estão condenadas, nunca iriam estar condenadas, porque o grosso da população portuguesa tem mais de 50 anos e as agências estão perfeitamente à vontade. Temos agências pequenas, médias, grandes, que utilizam diversos níveis de tecnologia, mas todas elas utilizando ou comunicando com esta camada da população de mais de 50 anos, não tem assim grande problema. Nós temos agências que fazem excursões a Sevilha, passando por Fátima e voltando outra vez ao ponto de partida dos professores lá da vila, onde a agência é gerida pelo pai, pela mãe e pela filha. Temos montes de casos desses. Sucesso. Como também temos agências pequenas que organizam incentivos ao Canadá e ao Alasca. Ainda ontem alguém me contou uma história destas que eu fiquei absolutamente fascinado, mas é assim muito pequenino. E depois temos as agências grandes, as nossas, que tratam do mercado corporativo, esse sempre intocável relativamente a tudo isto, porque a tecnologia aí, agora utilizamos a palavra de pôr o viajante corporativo com experiências, com o blazer e com tudo isso, também temos soluções para isso. Portanto, é uma decisão, é pegarem no cardápio e verem o que nós temos para oferecer, independentemente da nossa área de atividade. O problema passa-se quando chegamos à casa dos menos de 30 anos. E os menos de 30 anos, eu gosto de falar de factos, como diz o meu amigo Calheiros, prefiro factos às narrativas, e o facto é este. Os meus próprios filhos, que têm, um tem 29 e outro tem 24, não utilizam agências de viagens na sua atividade turística. Quer dizer, agora já utilizam porque levaram na cabeça e eu disse, pá, não, também não faz sentido. Vocês não serem exemplos disso. Mas eles explicaram-me porquê. Portanto, porque dizem que a agência de viagens cobra um fee. Ou seja, cutting a long story short, também não utilizam Facebook. Também foi uma coisa que eu aprendi há relativamente pouco tempo, porque eu não tenho Facebook. Mas, efetivamente, acima dos 30 anos, já não vale a pena vocês pensarem comunicar com a população nova pelo Facebook. É uma coisa de cotas, é de velhos, já não vale a pena. O que nos resta, efetivamente, aqui é começarmos a tentar perceber. Eu acho que nós estamos um bocadinho no tal ciclo do que eu chamo o Museu Europa. Acho que a Europa aqui não está tão evoluída como nós pensamos quando quer comunicar. Isto porque andamos aqui um bocado com falta de diálogo de uns para os outros e porque não sabemos muito bem qual é o caminho que queremos seguir. Acho que a Europa está um bocadinho perdida em termos de estratégia, mesmo na área da distribuição, está um bocadinho perdida também no diálogo que deve ter com as camadas mais novas da população, e corremos o risco de ficar para trás. E aí sim, daqui por uns anos, também quando eu já estiver perfeitamente reformado e almoçar com vocês, mas a falar de tudo menos disto, com certeza que vamos ter problemas na forma como vamos manter as gerações vindouras. Independentemente do ciclo de substituição natural que vamos suceder. Portanto, eu dizia, e acho que para mim a grande questão e aquilo que eu gostava que nós levássemos daqui hoje era, independentemente de não termos um problema muito grave relativamente a subsistências, enfim, eu sei que há sempre estas coisas dos diálogos com os ciclos das agências, e as agências vão morrer, as agências corporativas, não, claro que estão muito mais defendidas do que as agências que depois vão ter que comunicar diretamente com o público final, sendo havendo uma certeza absolutamente indesmentível. Quem paga toda a nossa imaginação, quem paga toda a nossa capacidade de comunicar, com certeza que vai ser o consumidor final. E é ele que vai ter que escolher, é ele que vai escolher. Não somos nós, nem nenhum dos do QI de inteligência que aqui está, são eles que vão escolher. E eu acho que agora aqui a grande questão é, mas estamos verdadeiramente a comunicar? O vídeo.
E agora, o homem a quem parece que aconteceu não sei quê. Meu amigo, isto do que aconteceu foi muito simples, meu amigo. O que aconteceu é que eu chego aqui e sou logo confrontado com certas e determinadas situações. E eu digo, então mas como é que é? E os gajos, ai tal. E eu, ai tal não. Ai tal não. Então eu venho lá de baixo e dizem-me que não sei o quê. Chego cá acima, afinal parece que não. Em que é que ficamos? E os gajos, ah não sei o que mais. E o camandro. E eu, mau. Queres ver que a gente tem que se chatear? Isto não pode ser, eu sou um gajo que está aqui a trabalhar, eu quero trabalhar, e dizem, como eu aqui ouvi, dizem-me, ah, não sei o quê, mas que é isto? Que é isto? Isto não se faz, porque eu sou um gajo que dou-me bem com toda a gente, sim senhor, dou-me bem, para mim está tudo bem, e fazem-me isto, e há gajos que andam para aí e fazem 30 por uma linha, e depois passa tudo incólume, que é coisa que eu não percebo. É que eu assim não venho, deixo de vir aqui, vou fazer a minha vida para outros sítios. Sítios onde inclusivamente malta me diz, é pá, e tal, sim senhor. E é para lá que eu vou, deixo de vir aqui, pá. Porque quando eu vejo cá aí palhaços, pá, falam, pá. Eu não os vejo a fazer nada, pá. Fico chateado, com certeza que fico chateado, pá. Está a perceber? Eu acho que todos nós podíamos ser o Ricardo Araújo, aqui nesta sala. E aí, o grande desafio é deixarmos de falar, porque nós já temos as soluções, já temos tudo, já conseguimos identificar o problema. Temos, efetivamente, e quando o Pedro ler as conclusões do Congresso, vamos tentar que sejam incluídos alguns caminhos e algumas soluções, alguns pointados, como é que nós podemos todos colaborar, mas sem qualquer negociação tensa ou não negociação ou não diálogo. Temos todo o caminho do mundo. Temos, inclusivamente, exemplos práticos. Como é que se pode substituir, por exemplo, o trabalho de um Manuel Pinto por um click to Portugal? É impossível. Ou seja, vai sempre haver espaço para as pessoas. Há pessoas, especialmente no caso do Manuel, que quando sai para o Canadá e quando sai para as suas viagens dos Estados Unidos, o Hotel Mundial já sabe que vai ter X pessoas ali, X pessoas. Isto é impossível de substituir por um sistema digital. É nestes cruzamentos, nestes jogos, que nós temos que fazer com a tecnologia, apesar de todos nós gostarmos imenso de falar sobre tecnologia, estes cruzamentos é que têm que nos fazer pensar e nós temos o dever também, em conjunto, de vos apontar o caminho. Digam vocês qual é o que querem seguir. Obrigado. Obrigado, António. Eu agora pedi à Regi só que passasse o famigerado slide, que não passou. Ficou tudo com imensa curiosidade o que é que estará nesse slide e vamos ter que partilhar. Passou? Ah, é que eu estava a olhar. Então fui enganado. Então a segunda coisa que eu tinha para pedir à Regi é se me arranja um microfone, que eu tenho uma partida para pregar um ou dois amigos. João Matias. Dás-me licença, não te importas. Já lá vão uns anos. Epá, de tudo o que tu aqui ouviste, temos as ferramentas, estamos preparados. O que é que a tua experiência te diz? A minha experiência diz-me, primeiro, epá, que não se fazem partidas a ex-alunos do Colégio Militar e tu esqueceste da barretina. Epá. Calhou. Diz-me que temos um país pequeno e dificuldade em investir em tecnologia. Eu acho que é condição higiénica para o nosso setor a utilização de tecnologia. É um setor que vive de informação e de comunicação, de transações, e portanto é inviável a tecnologia não ser um meio de operação. Aquilo que acho é que temos muita dificuldade com um setor muito fragmentado, com pequenas empresas, com médias empresas. Algumas grandes empresas ao nível nacional são pequenas a nível internacional. Temos dificuldade no investimento, por um lado, e temos um dia-a-dia tão cheio de projetos, tão ocupado, que muitas vezes o tempo para pensar à frente é curto. Os GDS têm tido, no meu ponto de vista, um papel importante nesse caminho, mas também ficaram muito pela zona do transporte aéreo, quando podiam ter ido um bocadinho mais à frente. Ou então são as empresas que
que não querem ir mais à frente. Eu sei que a tecnologia está disponível, acho que faria sentido, e deixava este repto à APAFT, contar, por exemplo, com o teu apoio para além do PCI, DSS e do RGPD, para perceber que soluções podem trazer competitividade para o setor e que lógica de investimento conjunto é que pode haver para que se ganhe mais competitividade, pois estamos a competir numa arena completamente internacional e não estamos só a falar do negócio em Portugal. E, de facto, o nosso mercado é pequenino, as próprias empresas de tecnologia têm dificuldade também em investir em soluções, porque têm poucos clientes, não é? E, portanto, aí acho que os GDS continuam a ter um papel importante. Eu lembro-me, tive um colega há 20 e tal anos que foi nomeado, nessa altura, Internet Evangelist da Microsoft. Acho que há um papel de evangelização ainda a fazer no setor e, sobretudo, criar condições para que as empresas possam investir e diferenciar-se por esta via. Muito obrigado. Eu não resisto, que eu estou a ver o Gonçalo duas filas atrás, e eu não resisto em fazer a mesma pergunta ao Gonçalo. O que é que tens a acrescentar? O que é que te parece este momento em que vivemos relativamente à tecnologia? Bom dia a todos. Eu estou de acordo com aquilo que o João disse e acho que, quer dizer, eu também gosto de discutir tecnologia e muitas das coisas que foram aqui apresentadas são muito sexy e muito interessantes de ver. Mas, na realidade, o nosso problema é um problema mais básico, que é temos muita dificuldade em ter tecnologia para fazer o essencial, ou seja, para ter acesso ao produto adequado, ao produto que os clientes procuram ao dia de hoje, e conseguir empacotá-lo ou, de uma forma isolada, poder disponibilizar aos nossos clientes. Portanto, o grande problema que eu sinto ao dia de hoje é a concorrência que temos, não entre nós, mas a concorrência que é feita por todos os agentes da cadeia de valor. Isto é uma cadeia de valor completamente desconexa, onde a colaboração, eu diria que muitas vezes é muito reduzida, e isso dificulta o trabalho de alguém que se posiciona na cadeia de valor como um retalhista ou como um distribuidor, que é óbvio que a internet veio tornar esse papel de distribuição muito mais complexo, porque temos que acrescentar valor pela via do aconselhamento, e, portanto, eu acredito que os agentes de viagens estão para durar e vão durante muitos anos, mas, de facto, têm que acrescentar real valor ao cliente, porque o cliente hoje acede a uma panóplia cada vez maior de produtos disponível pelas vias digitais. E, de facto, reforçar aquilo que o João dizia, nós em Portugal, não tendo uma cooperação, se calhar, entre nós, agentes de viagens, entre os vários agentes da cadeia de valor, de uma forma tão profunda como ela devia acontecer, temos dificuldades em concorrer com os outros agentes da cadeia de valor que nos fazem concorrência. Muito obrigado, Gonçalo. A mim? Sim, sim. Ok. Agora lançava eu aqui uma provocação ao Paulo, que ele não queria abordar muito o tema por aqui, mas vou obrigá-lo. Eu falei no Museu Europa, e aquilo que vocês acabaram de confirmar é um bocado isso também. Não é só a questão, na minha opinião, de nós estarmos a conferir-vos ferramentas para competirmos entre nós. Não, também damos ferramentas para competir entre outros. O problema é que a abordagem da minha intervenção é: será mesmo que estamos nós a conseguir comunicar com o público-alvo direto, aquele que não utiliza a agência de viagens de uma forma normal, independentemente do facto, eu lembro-me que um dos argumentos dos GDS quando negociavam com as companhias aéreas era: ah, porque a internet é mais cara. E é, não há dúvida, mas eles têm que estar na internet, têm que estar na web, é impossível não estar na web. E vocês têm a oportunidade, o que eu digo há uns anos, é que vocês têm a oportunidade deste momento também construírem vocês os vossos caminhos que os apontem para esse tipo, para cada uma das soluções. São vocês os fornecedores de conteúdos, porque a web está escutada, não há espaço para meter mais informação. Mas o desafio que eu queria aqui com o Paulo era, o Paulo esteve sempre ligado também à inteligência militar, à estratégia, e tem visões ótimas sobre
continentes e sobre civilizações diferentes. Como é que é na China, Paulo? Como é que eles estão a comunicar na China com as camadas novas? O que é que se passa com a população em geral? Estão ao nível do Museu Europa ou estão ligeiramente mais à frente? Bom, eu tenho que conversar com o António também aqui a pegar uma partida. Porque ele sabe que eu tinha guardado um conteúdo para o fim, porque como o painel é relativamente longo, eu tenho sempre alguma coisa de backup e podia falar sobre o assunto. Ele de alguma forma está a antecipar, porque percebeu que no contexto da discussão faz sentido. Realmente tenho um conteúdo preparado, era para fazer entertainment, mas pelos vistos vou ter que utilizar. Não sei se a Regi consegue antecipar esse vídeo, é um vídeo pequeno, sobre o WeChat, que uma imagem vale mais que mil palavras, em vez de eu estar aqui a discutir, apresentava o vídeo. Se me confirmassem, ou conseguissem passar o vídeo, avançavam já. É o último. Boa? Ok. Before, the very first email was ever sent out, no one knew that information could be sent instantaneously. Before the World Wide Web was invented, no one knew that the whole world would be available through a computer screen. As the world evolves, the tools that people use to connect with the world will also keep changing. Maybe the future can bring even more possibilities. Just imagine when the tools we use are better integrated with our needs. And will only appear when needed. This is the thinking behind many programs. It's a way of simplifying by reducing tools to their essentials and make them lighter and more direct in serving their purpose. It's also a way of evolving, freeing up services, to satisfy the user's needs instantly. With this change, it will inspire us to imagine even more, to view time and space with new dimensions, and with this new mindset, things will not just be things, but also the entryway to new services right at our fingertips. Connect everything, and life's possibilities are limitless. The future has just begun. Pois isto parece vídeo muito igual àquilo que nós vimos há pouco e que é passado aqui no mundo ocidental. A grande diferença entre este vídeo e o mundo que nós vivemos hoje é que este vídeo é passado numa única aplicação, que é o WeChat. Enquanto nós, nestes dispositivos, temos dezenas de apps. Eu, quando fui à China, agora há 3 semanas, dar as minhas aulas, e acreditem, eu não fui lá para lhes ensinar grande coisa, eu fui lá aprender com eles, que eles estão à nossa frente. Eu, quando voltei, toda uma interface com a KPLM não foi feita por outra coisa que não fosse pelo WeChat. Eu parei de propósito para vos deixar pensar um bocadinho. Incluindo a reserva do avião, a escolha do lugar e por aí fora. Ou seja, o WeChat como ferramenta permite a todos os chineses não só fazerem os pagamentos, neste momento já sem abrigo, que não aceitam pagamentos que não seja por WeChat. Okay? Isto é rigorosamente verdade. Okay? E, portanto, eles estão a pedir com o seu QR Code. Quando nós estivemos na China e vimos aquelas coisas todas lá, aquela comida, não é aqueles lacraus ou escorpiões ali a mexer, eu tenho fotografias em que eles vendem aquilo com QR Codes. Portanto, pagar o táxi e o jornal é a coisa mais simples, incluindo o sem-abrigo, lá está. Mas a questão é que, por trás do pagamento, eles têm o que se chamam mini-sites, que estão dentro da aplicação. Eles não têm que sair do WeChat para fazer tudo. E, portanto, as agências de viagem na China estão-se a reconverter a isto, porque é a única forma de comunicarem com os clientes, ou a melhor.
Nós ainda não temos no mundo ocidental sequer caminho para isto. Iremos ter, obviamente, porque o universo tem esta tendência natural de evoluir, mas eu não acredito no caminho que os Estados Unidos têm estado a impor, porque o dos chineses é um caminho mais simples e nós temos esta tendência de ser mais convenientes. Isto para dizer o quê? E a pergunta que o António me lançou foi difícil, porque falou em blocos. De facto, há o bloco europeu, há o bloco chinês e há o bloco Estados Unidos. Nós estamos completamente atrás dos Estados Unidos. Isto foi, tudo isto é Estados Unidos. Todas estas apps estão nos Estados Unidos e todas as grandes empresas que estão a ganhar dinheiro e que são as maiores empresas do mundo, neste momento as 5 maiores do mundo, são todas de base tecnológica e estão todas nos Estados Unidos. Elas valem hoje todas perto de um trilhão, todas. Qual é o risco? Se a Amazon se lembra de ser um banco, que aliás já lembrou em agosto, se o WhatsApp, que está a fazer rollout mundial do WhatsApp Pay desde dezembro do ano passado, em particular na Índia, se lembram de acordar e fazer as coisas bem feitas, felizmente não estão. Felizmente não estão a fazer bem. Mas se fizerem bem feitas, nós corremos riscos. O problema não é vir à agência de viagens ou outro modelo qualquer. O problema é que, de repente, as pessoas começam todas a fazer banking e se calhar, viagens numa entidade que nem sequer está na Europa. E nós, na Europa, não temos nenhuma empresa para competir com isto. Zero. Nenhuma. Se começarem a olhar para as maiores, nada, não temos nada. Portanto, temos que encontrar um modelo. Portugal está no contexto da Europa, e portanto, agora aqui dava uma discussão, mas no contexto da Europa também não ajuda, não é? Porque nós não temos nenhuma locomotiva. Quem é que está a fazer o contraponto disto? É a China, e é por isso que eu ando lá. A China, com este modelo que acabaram de ver, quando eles dizem que fazem aquilo tudo numa app, eles fazem mesmo numa app. Eles têm 800 mil aplicações dentro do WeChat. Se vocês estivessem na China e quisessem vender a chineses, estariam dentro do WeChat com a maior das facilidades. É que a questão é essa, é com a maior das facilidades. Como uma rede social, um pequeno mini site que faz meia dúzia de coisas é o suficiente. Porque o que conta depois é o que vem a seguir. Se estiverem a vender a chineses hoje e eles vierem para cá, têm que estar no WeChat. Porque é assim que eles vos vão encontrar na China. E a seguir veio o Alipay, que vai fazer os pagamentos nas nossas lojas aqui em Portugal, que vai existir, já há um acordo com o Banco Português para fazer isso. Ou seja, a China, como contraponto aos Estados Unidos, vai acontecer e nós vamos estar entre os dois. E qual é que aproveitamos? Porquê é que eu referi a China e porquê é que isto seria entertainment se tivéssemos mais tempo? É porque vai haver um modelo. Há uma década, dificilmente imaginávamos o que é que ia acontecer com isto. E, portanto, é muito difícil imaginarmos o que é que vai acontecer na década seguinte. Mas, regra geral, há vislumbres. Há sempre alguém que está um bocadinho à frente e nós podemos olhar para esse alguém e dizer, se calhar é aquele o caminho. O caminho que a China encontrou, e está, para mim, claramente 5 anos à nossa frente, de simplificação da nossa vida, quando nós levamos assim, talvez seja um caminho que faça sentido também para nós. Não sei com que tecnologia, não sei se com o WhatsApp, se com o próprio chat, com o que for. Sendo esse o caminho, é um caminho parecido com o termos as nossas agências a falar por WhatsApp com os seus clientes, como eu faço com a minha, ou por Viber, ou por outro qualquer, e em cima disso criar funcionalidade. Temos que olhar para estas coisas. João, eu estou disponível para, obviamente, partilhar a minha visão. Eu não tenho a visão de que sejam precisos grandes investimentos tecnológicos. Não faz sentido nas empresas. Não faz sentido. Nós temos que apanhar o comboio das tecnologias que estão disponíveis. Quem tem dinheiro pode fazer, de facto, coisas incríveis. Quem tem menos dinheiro, espera um bocadinho, quando as coisas estão maduras, e entra dentro do comboio. Não podem ficar para trás. E esse comboio é um comboio de utilização das tecnologias que outros fizeram para nós. Como os modelos de negócio são freemium, significa sempre uma componente free e sempre uma componente premium, as empresas mais pequenas vão utilizar o free. E, em cima disso, utilizam o componente pessoal, que faz com que tenham clientes satisfeitos e contentes. Porque a emoção, quando nós vemos a lágrima no olho, da emoção. Isso não tem substituição de tecnologia nenhuma. Okay? Portanto, é este o caminho em que eu acredito. E é para isso que eu vou trabalhar. Vamos continuar. António, desculpa, agora continuava. Vamos continuar. Eu lançava aqui agora uma pergunta ao Pedro, que é, nós vamos ter que mexer nas empresas. Vamos ter sempre que adaptar a tecnologia. Simples ou mais complexa, vamos ter sempre que adaptar. E tu passaste anos a fazer isso. Da tua experiência, como é que isso se faz bem? Bom dia, muito obrigado pelo convite, mais uma vez, ao Pedro Costa Ferreira. Eu estava aqui a pensar, há 32 anos que trabalho na tecnologia, comecei com o Spectrum, o primeiro software que vendi foi um cálculo de estruturas de andaimes para a Lisnave
para facilitar a vida a um empreiteiro que montava andaimes para pintar petroleiros. Hoje Portugal já não trata dos petroleiros, ainda se montam andaimes, mas os negócios mudaram. E nestes 32 anos voam muitos eventos e a gente vê estes vídeos fantásticos. Mas depois, no dia-a-dia, cada um volta para as suas casas, tem a pressão da operação, do dia-a-dia, dos desafios que temos todos os dias para ter margem, para pagar as contas, e depois perdemos-nos um bocadinho no meio disto. E a tecnologia é sempre vista como a solução milagrosa para isto tudo. E na verdade, é um instrumento. Eu tenho trabalhado em vários setores, estou há 18 anos a fazer software para o turismo, para as viagens e turismo. Comecei com o Net Viagens, a desenhar uma solução de venda online em Portugal, que lembro-me que a primeira vez que conheci o Loureiro, ele riu-se e disse: "Epá, já vieram cá outros falar sobre isto, esquece lá isso, isto é muito complexo e isso não vai acontecer." E nós, em janeiro de 2000, tivemos a ideia e a 30 de setembro de 2000 tínhamos um site a vender avião, hotel, pacotes de férias, transacional, com pagamentos. Isso aconteceu porque nós juntámos a estratégia e uma visão do negócio com a tecnologia. E o que eu sinto no turismo é que, a maior parte das vezes, a gente conta com a tecnologia para resolver os problemas, mas depois, no dia-a-dia do negócio, do desenho do negócio, não se fala com a tecnologia. Espera-se que depois ela venha a resolver os problemas. E as viagens e o turismo é dos negócios mais complexos do ponto de vista tecnológico. Aliás, o primeiro grande computador comercial foi usado para resolver um problema da aviação. O Bill Gates investiu no Expedia para dar um boost a este setor, com a visão de que a internet ia mudar muitas coisas, mas era preciso injetar dinheiro. Era o que o Matias dizia, que isto é um setor onde se investe muito pouco. As empresas que estão no terreno investem muito pouco em tecnologia. No entanto, é dos setores que mais mudaram com a tecnologia e por isso é que pagamos caro, porque hoje os grandes players são newcomers, são organizações que não eram das viagens e turismo e que, com uma visão integrada, conseguiram impor novos negócios. E a minha experiência tem um bocadinho a ver com isso, que é: há pouco diálogo entre quem desenha os processos e o dia-a-dia das empresas e depois a tecnologia. É um grande pesadelo as integrações, mesmo com parceiros locais. Tem-se uma reunião e tal, e depois alguém manda lá as definições da tecnologia, e depois é um pesadelo que demora semanas e meses para se conseguir integrar, porque as regras estão perdidas no meio da gíria tecnológica, e as pessoas do negócio não se preocupam muito com como é que depois a tecnologia vai agilizar isso, e isso dificulta muito. A falta de standards é um problema. A integração, por exemplo, dos brokers de hotéis para normalizar... Não existe um identificador único de um hotel, por isso cada broker dá o seu identificador e depois é preciso mapear um ao outro. Felizmente, houve a IATA e na aviação isso não é o caso. Eu adivinho que a aviação no futuro vai ser um grande desafio, vai se tornar muito mais complexo, muito menos concentrado. Até há pouco os GDS davam-nos as ferramentas todas. Já há muito negócio da aviação que não passa pelo GDS e isso traz complexidade grande. E o diálogo, o vídeo que o Loureiro passou, o segundo, acho que é o retrato claro deste setor do ponto de vista transversal ao negócio, que é: fala-se muito, mas depois as soluções... Eu há dois ou três anos, até por iniciativa da APAFT e do Pedro Costa Ferreira, participei num grupo de trabalho da Comunidade Europeia para formalizar standards nas viagens e turismo. E não aconteceu nada.
E esse é um grande problema, ou é um grande desafio. Mas no dia-a-dia, cada empresa tem os seus métodos, tem as suas pessoas, e são as pessoas que fazem a diferença. E o mindset que as pessoas têm ainda hoje neste setor ainda está um bocadinho desagregado do que depois as ferramentas podem dar, e há um gap grande entre o que é o nosso dia-a-dia e a operação dentro da casa de cada um, e depois o que é que a tecnologia dá. Nós vemos estes vídeos maravilhosos, mas o mundo tem evoluído brutalmente, tem-nos trazido ferramentas fantásticas, mas se nós pensarmos um bocadinho, cada vez mais está na mão dos gigantes. Porque fazer estas coisas, e a gente diz, não há falta de tecnologia, a tecnologia está aí, podemos todos usar. Pá, peço desculpa, mas não é verdade. A maior parte destas tecnologias exigem massa crítica, exigem deep pockets, exigem muito dinheiro, exigem equipas focadas neste tipo de tecnologias. Eu dou um simples exemplo. Toda a gente fala à boca cheia dos bots, dos agentes inteligentes, para dar apoio ao cliente. Esses bots só vão funcionar se antes tenha havido um trabalho forte de digitalizar o que é o suporte ao cliente, digitalizar de uma forma consistente toda essa informação, para que depois, quando o cliente nos faz uma pergunta, esses sistemas, baseado no histórico e no know-how que as empresas têm, conseguem dar uma resposta. Eles não fazem magia. A tecnologia não... Quer dizer, é um grande acelerador. Aliás, a assinatura da minha empresa usa a palavra da magia, mas é um bocadinho bullshit, na verdade, porque ela só faz magia se as regras estiverem lá, se a informação estiver lá, se estiver bem digitalizada, bem sistematizada. Se isso não acontecer, e eu ouço sempre neste setor e nos eventos que vou, que o futuro das agências de viagem passa fundamentalmente por dois pilares, diferenciação e serviço. E ambos têm a ver com, então, um trabalho árduo. Diferenciação tem a ver com ou um forte know-how de um destino, ou um forte know-how de determinado produto. E para eu o pôr, seja num sistema na China, seja na Conchichina, eu tenho que o ter digitalizado, tenho que o ter bem sistematizado, tenho que ter as regras bem claras. E serviço é a mesma coisa. Eu tenho que ter, aliás, a imagem que tivemos no primeiro keynote, é fruto disso. Se eu não tiver checklists, se eu não tiver rigor, se eu não tiver a preocupação de falar com os meus clientes, registar o que é que são as suas preferências, o serviço dissipa-se. E nós trabalhamos numa indústria, eu desenhei um sistema há 18 anos que ainda hoje não cumpre o que foi a visão inicial dele. E tenho tido dificuldade em ter inputs do setor e conseguir materializar o que ele era desde o início. E uma visão básica que eu tinha há 18 anos atrás, quando se criou o Net Viagens, era ser uma plataforma que era transversal em todos os canais. Garantir, como eu faço hoje com o meu home banking, que vai a um balcão, ligo para o call center ou uso uma aplicação mobile, os meus processos estão lá. Está lá os meus investimentos, está lá o meu saldo, eu consigo movimentar, consigo fazer alguma coisa. Eu pergunto à plateia se os vossos serviços respondem assim. Se um vosso cliente ligar pelo telefone ou for, caso tenham soluções de mobilidade ou na web, ou se for a uma loja, se o fluxo é contínuo. Se quem o atender tem o know-how, sabe quem é o cliente, que processo é que estão a decorrer, e certamente arriscaria a dizer que poucos têm essa capacidade. Porquê? Porque é preciso tecnologia, é preciso sistematizar processos, é preciso mudar o mindset das pessoas, e isso é um grande desafio. A tecnologia é uma ferramenta, é um acelerador, mas se nós estrategicamente não desenharmos os nossos processos de negócio, quando fazemos parcerias e negociamos, não garantimos que depois as tecnologias que temos nos garantem agilizar essas parcerias e esses negócios, que os atributos, que as regras que todos os dias se criam para dar diferenciação, ou com, às vezes com bastante criatividade, que depois traz uma complexidade muito grande à operação, mas que é necessário para que se consiga fazer um negócio. Se depois a tecnologia não a agilizar, nós não conseguimos resolver isso.
Eu tinha aqui muita coisa, mas eu depois tenho este efeito que é, começa aqui a borbulhar e a ferver, e depois muita coisa que foi aqui dita, achei por melhor ser mais provocador. Só uma nota, também lançando aqui uma provocação ao Loureiro, eu não concordo nada que esta coisa de que metade da população portuguesa tem mais de 50 anos, então estamos todos bem. Isso é a maior falácia e acho que é o maior erro que podemos cometer. Outro erro que eu vou cometer agora é a gente usar os nossos exemplos pessoais como exemplos de mercado. Mas eu tenho uma mãe com 72 anos, que tem a quarta classe, que tem uma neta de 17 anos a estudarem no Japão, tem outro neto a estudar, a trabalhar em Munique, e hoje ela usa qualquer canal digital para falar com eles, compra coisas na Amazon do Japão para mandar à neta uns miminhos, e não tem qualquer barreira tecnológica. Chateia-me todos os dias que é, eu fui ao Skype e estava lá a bolinha verde e tu não me atendeste, ou não me respondeste. E isto quer dizer o quê? Quer dizer que cada vez mais o cliente é mais exigente, espera magia a todo momento e espera respostas consistentes com as necessidades que têm, em tempo real, instantâneas. E isso traz para o nosso lado desafios brutais, passam por uma coisa base, que é o nosso mindset e o das nossas pessoas, das nossas equipas, e depois dos processos internamente que criamos e do foco que damos a cada um destes pontos. E, infelizmente, o mundo cada vez está mais complexo. De antes bastávamos ser os melhores do nosso bairro. Hoje isso não é verdade, somos ameaçados por todas as organizações de qualquer parte do mundo, e o sucesso é um conjunto de muito know-how, desde a contratação, desde a promoção, desde conseguir capturar o cliente, desde a operação, desde o pós-venda. Quantos de vós têm a preocupação de falar com o vosso cliente quando ele volta da viagem? Hoje, em muitos destes espaços, diz-se que o cliente só tira 30% de prazer da viagem no momento da viagem. Os outros 70% é antes e depois. E será que nós estamos a dar instrumentos ou estamos a nos relacionar com eles de forma a que eles potenciem esses 70%, seja no momento do shopping around, da compra, e seja no momento da pós-viagem? Porque hoje em dia as pessoas viajam, mas depois passam um ano a mostrar, a partilhar o que fizeram, etc., que para vós é um instrumento super poderoso de recomendação, de referência, etc. E nós pensamos nisso todos os dias. Não, estamos preocupados com a operação do dia-a-dia do ponto de vista de tapar os focos que estão a acontecer todos os dias, de responder ao problema deste ou daquele cliente, etc. Pronto, já toda a gente percebeu que eu recebi o papel. Pronto. Não, eu tenho mesmo que passar a palavra, Pedro, obrigado. Eu não resisto a dizer uma coisa, eu aí ganho, porque eu tenho uma sogra com mais de 80 anos, que para além de utilizar o Uber, comunica comigo todos os dias via WhatsApp da família. Também? Okay. Também. Há uns anos isto não era possível. Bom, os tempos. O passo seguinte, portanto, falámos de tecnologia, falamos de processos e agora temos falado de conteúdos. E nada melhor do que ter alguém que sabe mesmo de conteúdos, é uma pessoa que eu admiro já há uma série de anos, que tem uma experiência incrível nestas áreas, conteúdos, redes sociais, que é o Nuno. Nuno, dá-nos aqui uma ajuda. Vamos ver se consigo. Vá lá, não sei onde. Bom, para já, obrigado pelo convite, obrigado Pedro pelo convite. Fico também para já satisfeito de ainda não termos aqui um robô com inteligência artificial como nosso companheiro, portanto ainda somos humanos. Mas o desafio do Pedro, na altura, como falou disto, é bom, não vais falar do futuro, fala do que é possível hoje e do que nós podemos fazer hoje. Mas eu antes disso, vamos andar aqui um pouquinho para trás, eu antes disso queria falar um pouco da mudança. Nós ainda vemos muita coisa analógica, ainda vemos papéis, ainda há jornais em forma física, revistas de turismo, etc. E, portanto, eu queria falar um pouco desta questão da mudança que é importante e que ela ainda existe muito o analógico. Tem aqui alguns slides. Chamo-lhe esta coisa a revolução do átomo para o bit. Nada disto é novo, isto já aconteceu, e é isso que é importante às vezes só reforçarmos essa ideia. O que era físico passou a ser digital. E eu gosto sempre do exemplo da música. Normalmente na música é onde, ou no negócio da música, é onde tudo acontece primeiro. E como nós sabemos, eu acho que já ninguém aqui, quase ninguém,
compra de CDs, mas isso não significou o fim da música, significou o fim de algo físico. Eu tive essa experiência, portanto, sentindo a pele o que era largar, como sabem, eu hoje estou 100% na área do digital, mas estive na área do, do átomo, ou seja, na área dos CDs, que era um produto físico, durante quase 10 anos. E durante essa altura decidi montar uma empresa que criava, e juntando os meus skills na área da produção musical e da imagem, decidi criar bandas que juntassem essas duas vertentes, a imagem e a música, e que de preferência vendessem muito e que fossem pensadas para grandes massas. E elas funcionaram muito bem, mas mais do que falar das bandas, se calhar eram recordarmos como é que elas eram há 20 anos atrás, aqui em 30 segundos. Temos aqui um vídeo. E estas bandas corriam muito bem, faziam muitos concertos e vendiam também muitos CDs, muitos suportes físicos. Portanto, batiam todos os recordes, eram vários discos de platina, etc. Quando tudo parecia correr bem, tudo começou a correr mal. E se repararem neste gráfico, isto é um gráfico que mostra o acumulado de vendas de CDs nos Estados Unidos, e em apenas 10 anos os CDs passaram a vender 10 vezes menos. Daquele negócio que parecia muito interessante, deixou de existir. Mas a música não acabou. O Spotify é exemplo disso, portanto a música passou a estar em streaming e aqui podemos ver o crescimento de apenas em 6 anos, o que o serviço streaming do Spotify, a forma como cresceu. O Apple Music também já está a seguir a mesma tendência, portanto um negócio transformou-se. Isto porque o digital é mesmo um negócio, e já não é um negócio de milhões, é um negócio de bilhões. Porque nós temos sempre a ideia que é assim uma brincadeira, mas não é. Eu trouxe aqui também um comparativo daquilo que eram as 10 maiores empresas no, nos Estados Unidos. Em 2008, a primeira era dedicada aos petróleos. Portanto, tínhamos empresas em 2008, poucas ligadas ao digital. Se repararem agora para 2018, o top 5 das empresas são empresas ligadas ao digital. Apple, Google, Microsoft, Amazon e o Facebook. A Apple, como todos sabem, é já a maior empresa do mundo. Portanto, isto leva-nos a uma conclusão óbvia, que o digital não é onde devemos estar, é onde temos mesmo de estar. E isto já todos nós sabemos, que uma imagem vale mais que 1000 palavras, e muitas vezes nós na Click and Play promovemos sempre esta ideia de que a internet é a nova TV, ou seja, antigamente onde nós promovíamos as coisas, o local de eleição era a televisão, hoje em dia nós podemos promover tudo na internet, no YouTube, no Instagram, no Facebook, no Twitter, etc. Mas acima de tudo eu gostava muito de falar desta parte, mobile. O Paulo também já falou disso há pouco, quer dizer, acho que quase todos já nós falámos um pouco disso, que é a importância do mobile. Se calhar todos nós hoje já acedemos de alguma forma à internet, Facebook, Instagram, etc. E quase certeza que todos nós o fizemos através do smartphone. Portanto, tudo o que pensarem para as vossas empresas, por favor, pensem em mobile sempre. De tal forma, isto é o consumo, o tráfego, neste caso em exabytes, o tráfego de telemóvel, de dados. Isto é o crescimento de 2013 a 2018. Estamos a falar aqui apenas em 5 anos. O tráfego em mobile é 8 vezes maior em apenas 5 anos. Portanto, as pessoas cada vez mais usam o mobile. Obviamente, agarrado a isso, vai o vídeo. Portanto, o vídeo cada vez mais é visto também via mobile, que cresceu 13 vezes desde 2013 até hoje. Por isso o vídeo online é tão importante. E porquê é que ter vídeos é tão importante? Porque, bom, para já todos nós aprendemos a ver vídeos, todos nós vemos televisão desde crianças. E há um estudo que diz que 95% dos consumidores retêm muito melhor a informação via vídeo
versus escrito no papel ou no PDF, que são apenas 10%. Por essa razão, o conteúdo, portanto, qualquer empresa, eu costumo dizer que qualquer empresa precisa de um vídeo, portanto, e precisa de conteúdo, porque é a sua forma de comunicar-me. E se não pode mandar fazer, faça, mas pode fazer próprio, mas tem que fazer, o importante é fazer. E todos nós temos um smartphone, podemos tirar fotos com smartphone e publicá-las, e o smartphone tem a vantagem de hoje em dia, todos nós temos telefones que têm uma câmara fantástica e ela permite fazer imagens, isto foram algumas fotos que terei nos últimos meses, portanto, são fotos que pode usar para promover, seja o que for, e que são tiradas com simples telefone. E depois é importante, obviamente, divulgar e partilhar. E porque eu não quero ser dos que falam e não fazem nada, porque é verdade. Em vez de trazer um exemplo de outros clientes, achei que o melhor é trazer aqui o exemplo do nosso congresso. E aqui o congresso da APAFT tem uma solução em várias plataformas. Primeiro, o website, que funciona tanto em desktop como em mobile, portanto, por isso é responsive. Isto são alguns screenshots do que podem ver em congressoapaft.pt. Os congressistas podem aceder a saber informações sobre os speakers, sobre o programa, os sponsors, etc. Os conteúdos estão a ser partilhados no Facebook e no Instagram, nomeadamente já as fotos dos eventos e outras fotos mais engraçadas no Instagram. Alguns dos vídeos que já viram nas outras sessões, nós produzimos 9 vídeos a promover a região dos Açores. E agora não arranca nenhum vídeo. Ok. Estes vídeos estão, obviamente, não só a ser transmitidos aqui, mas estão partilhados no YouTube da APAFT. Ou seja, todos os vídeos que estão a assistir neste congresso estão no canal da APAFT, vão sendo disponibilizados à medida que são difundidos aqui no evento. Mais ainda, o evento está a ser difundido via live stream, no YouTube e no Facebook. Ainda fizemos uma ação de vídeo 360, em que temos esta... Eu acho que é uma grande aposta, e é um... Escrevi há uns tempos atrás na Publitur sobre isto. Eu acho que se o vídeo 360 for levado a um extremo, quase que vou dizer aqui uma coisa terrível, mas as pessoas quase poderão não viajar, poderão sentir mesmo o que é lá estar. Mas estamos longe disso. Mas para já pode ser uma extraordinária forma de promover um destino, porque a pessoa se sente-se dentro do destino. Nós aqui fizemos uma brincadeira, apanhámos aqui o nosso moderador ontem a experimentar os óculos ali no primeiro piso, onde, se lá forem experimentar, podem ver a aterragem de um Airbus aqui em Ponta Delgada, podem sentir o que é estar dentro de um cockpit, ou então fazer uma viagem de barco aqui por Ponta Delgada em alta velocidade. É melhor apoiarem-se, porque isto dá assim uns enjoos. Bom, no meio disto tudo, o desafio aqui é este, o que é que tenho de fazer? O que é que já podemos fazer esta segunda-feira? Porque isto, na verdade, estamos a falar, entre aspas, do que é básico. Mas o que eu reparo é que muitas vezes isto que é básico, que é o simples, que eu também gosto muito de falar do futuro, mas fui proibido de falar. Portanto, mas isto que é básico tem que ser feito. Tem que ser feito. E, portanto, há coisas que, se calhar, muitos têm, obviamente, mas se não têm, convém lembrar. Pronto, criar uma conta Instagram, uma conta profissional, uma conta Instagram Business, uma página Facebook, um canal vídeo de YouTube, depois fotografar, filmar e partilhar. Se possível, não acrescentei aqui um sétimo, que é investir alguma coisa de anúncios pagos na internet. Eu pergunto a vocês, porquê é que tenho de fazer isto? É só porque está estilo, só porque a APAF também fez? Não, é porque tem que estar encontráveis. Qualquer coisa que vocês queiram adquirir, mas se uma senhora quer adquirir umas botas, uma senhora quer adquirir um automóvel, de certeza vai ao Google procurar. Portanto, e o Google não mostra as coisas por magia. Se nós não fizermos o trabalho, ele não mostra. Ele vai mostrar a quem fez esse trabalho. Portanto, temos que fazer para estar encontráveis. Senão, quando clicamos aqui nesta coisa,
que todos nós fazemos todos os dias, não vamos aparecer. Portanto, se não fizermos este trabalho, como eu vos mostrei, de colocar as coisas na internet, ter o website, ter o Facebook, etc., não vamos estar encontráveis. Se o vosso negócio não está encontrável, ou eu muito me engano, ou então não gera receitas. E já que tem que estar encontráveis, tem que estar memoráveis, ou seja, com conteúdos que fiquem na memória das pessoas. Isto porque, conhecemos todos a frase, quem não aparece esquece, e eu diria que quem não aparece no Google esquece. Por isso terminamos com esta, novamente com esta frase, que mudar é importantíssimo, e eu queria só deixar mais um vídeo. Este vídeo, no fundo, é curioso porque é um mix também de todos isto. É semelhante a estes vídeos que nós já vimos aqui, com a diferença. É que é feito em Portugal, é feito na Click and Play, tem uma voz em português, e tudo isto que foi feito aqui também é português. Portanto, mas é, no fundo, um resumo do que nós também já, dos outros vídeos que já aqui passaram, e que alerta para esta mudança que estes 10 anos, apenas 10 anos, esta mudança que existiu e que revolucionou tanto a comunicação, mas também revolucionou as nossas vidas. Portanto, convido-vos a ver o vídeo. Sabia que em apenas 10 anos o mundo mudou mais que nos últimos 100 anos? Hoje estamos todos ligados e tudo é partilhado. Em 2004, o Facebook tinha 1 milhão de utilizadores. Hoje tem 1.590 milhões. Se o Facebook fosse um país, seria o terceiro maior depois da China e Índia. Passámos de consumidores de conteúdos a criadores de conteúdos. Blogs substituem jornais. Em 2006, existiam 35 milhões de blogs. Hoje são mais de 300 milhões espalhados pela net. E no YouTube, a cada minuto que passa, são carregadas 400 horas de vídeos. A distribuição mudou radicalmente. Em 2013, os consumidores gastaram cerca de 105 bilhões de dólares através de plataformas e-commerce. E este número irá crescer 200% até 2018. A forma de viajar também evoluiu. Mapas e guias de papel foram substituídos pela tecnologia mobile. Hoje, 94% dos utilizadores do TripAdvisor usam smartphones para procurar locais de interesse. E mais de 60% das pessoas que viajam em lazer fazem as suas reservas pela internet. A democracia na comunicação desvendou novos talentos e aumentou a interação entre pessoas. Cozinheiros passaram a chefes e agora são estrelas mundiais. E nos Estados Unidos, 20% das relações sérias amorosas começaram via online. A preocupação com o ambiente é maior que nunca. Só nos últimos 5 anos, os automóveis elétricos passaram de aproximadamente 50 mil para 1 milhão no final de 2015. Esta mudança só foi possível porque pessoas como Steve Jobs, da Apple, acreditaram que podiam mudar um objeto como o telemóvel, que tinha já 20 anos. Today, Apple is going to reinvent the phone. O Mark Zuckerberg, do Facebook, que apostou em ligar pessoas de todo o mundo e assim alterou para sempre a forma como hoje comunicamos. Nothing is impossible, you just have to kind of keep running through the walls. Jeff Bezos abriu há 21 anos uma livraria online numa garagem em Seattle. E hoje, a Amazon é uma das maiores empresas de distribuição da América. Elon Musk, da Tesla, desafiou o status quo da velha indústria automóvel e hoje fabrica os melhores carros elétricos do mundo. So, do you want to see the car? Yeah! O segredo do sucesso deles não está apenas no conhecimento, mas acima de tudo, porque acreditaram numa ideia, num sonho. Eles sabem que inovar, melhorar, planear e aperfeiçoar dia após dia sem parar é a chave para mudarem o mundo. Uma nova geração de consumidores está aí à porta. As crianças de há 10 anos, os chamados millennials, estão prestes a tornar-se a mais influente e informada geração de sempre. Uma geração que faz as suas escolhas, baseadas em pesquisas e que prefere marcas que se adaptam às suas necessidades. Os millennials são uma geração que em 2025 irá representar 75% da força de vendas do planeta. Mudança, estratégia, planeamento e constante inovação. Estas são as palavras de ordem para os próximos 10 anos. E você, está preparado para a mudança? Muito bem. Nuno, muito obrigado. Vasco,
separas-nos do coffee break. Não é para meter pressão, mas o que é que isto tudo, no final, representa para a agência? Em primeiro lugar, gostava de também agradecer o convite da APAFT, que aceitei com muito gosto. Isto, em primeiro lugar, é uma oportunidade de mudança gigante. Falamos muitas vezes sempre em que não estamos preparados, mas isto, todas estas transformações, são oportunidades de mudança. Uma das coisas que é importante salientar é que, ao longo destes últimos 10 anos, a tecnologia tem permitido às agências de viagem continuar a ser competitivas, quer através dos GDS, quer através de outras ferramentas tecnológicas, tão acessíveis, independentemente da dimensão das agências, sejam elas os grandes grupos, as médias ou as mais pequenas. Hoje em dia existem soluções que, de alguma forma, vieram democratizar o acesso à tecnologia, e isso tem permitido às agências de viagem evoluir e continuar a ser competitivas num mundo que temos cada vez mais dispersão de clientes por tudo quanto ao lado. No entanto, a grande oportunidade de mudança e de inovação tem a ver com uma coisa que é crítica nas agências de viagem desde a sua existência, que é a forma como angariamos clientes, como mantemos a relação com os clientes e como até damos suporte, como o vídeo demonstrou. Eu, há mais de 10 anos, numa das primeiras reuniões de vendas em que participei, havia um diretor, já uma pessoa com uma certa idade, dizer que qualquer responsável ou vendedor tinha que ir tomar o café ao Café Central, isto dando o exemplo de uma loja numa cidade pequena, porque o ato de tomar café ao Café Central era importantíssimo para se relacionar com os clientes. Ora, nós vivemos num mundo em que hoje em dia eu olho para os meus filhos e penso, esta gente não se dá com ninguém, não, passo os dias no WhatsApp e no Instagram, e acho que às vezes é muito fácil pensarmos, eles não comunicam. Não, eles comunicam ainda mais. Ou seja, eles têm ferramentas que nós não tínhamos. Nós tínhamos que ir para a rua e chegava uma altura que tínhamos que vir para casa e não podíamos comunicar mais. Eles não os comunicam ainda mais. Portanto, nós temos uma oportunidade única de comunicar com os clientes de maneira diferente. Não vou estar a elencar aqui a forma porque já foi amplamente explicada, porque existe, e então, independentemente do tamanho da agência, isto é muito importante, porque independentemente também do segmento de negócio, porque é errado achar que o segmento corporate não está imune à influência que tem, por exemplo, do mobile. É profundamente errado, porque quem viaja em corporate quer saber se a porta de embarque mudou sem ter que estar a ir olhar para um painel, quer receber no telemóvel. O Cláudio falava do duty of care, que é uma questão que cá em Portugal tem algum impacto, mas sobretudo a nível de multinacional é muito importante, que é crítico e se desenvolve muito rapidamente à conta da tecnologia, que é o duty of care, é basicamente saber onde está determinada pessoa, se ela precisa de ajuda, quer porque precisa de ser operada a apêndice, que pode acontecer a qualquer um, ou se existe um evento que motiva alguma intervenção de fora. E este tipo de ferramentas são críticas e importantes para o negócio das agências de viagem, repito, independentemente do seu tamanho, consigam continuar a desenvolver. Porque isto... Há um bocado o vídeo do Cláudio dizia que 93% das decisões são tomadas baseadas nas redes sociais. E lá está, como dizia o Nuno, o Instagram, o business, o Facebook, permite aos agentes de viagem entrar por caminhos novos. Se resulta para todos, não. E depois há uma coisa que é muito importante, que para nós, agentes de viagem, é uma luta constante, que é como tomar as melhores decisões em termos de investimento tecnológico. Porque a tecnologia, sempre que se muda alguma coisa, implica, como o Pedro disse, mudanças, processos, essas coisas todas, mas é também uma oportunidade única de nós olharmos para elas e tentarmos ajustar ao que é a realidade da agência que temos e também de melhorar, que eu acho que, sobretudo,
É esta a grande questão que devemos todos ver com uma perspectiva positiva. É esta transformação tecnológica é uma oportunidade única de mudança para que as agências de viagem continuem a ter a importância que sempre tiveram e que vão continuar a estar. Porque as pessoas hoje em dia cada vez vão viajar mais. A vontade de viajar cada vez é maior. E isso para nós, agentes de viagens, é uma oportunidade única de acompanhar. Porque concordo com o Gonçalo que dizia que as agências de viagens estão cá para ficar. Têm é que apanhar o comboio, seja mais à frente, seja mais atrás, e com isso continuar a crescer e a dar todas as ferramentas. Porque a determinada altura, o que é que nós, agentes de viagens, também somos? É influenciadores de decisões. Porque nós temos clientes que se sentam a dizer que querem ir passar um fim de semana à Tunísia e acabam a ir para Cabo Verde. E isso acontece porquê? Porque continuamos a ter uma capacidade de influenciar o cliente e com todas estas ferramentas e comunicando com o cliente e tendo acesso aos melhores preços com os parceiros e com as tecnologias que nos permitem ser competitivos, conseguimos fazê-lo. E eu acho que isto é uma oportunidade. Acho que estas coisas têm que ser vistas sempre de uma maneira muito positiva e vistas como uma oportunidade de melhorar e de mudança. Então, era esta a minha mensagem. Vasco, muito obrigado. Apetecia-nos continuar a discutir, mas a verdade é que chegou o momento de agradecer a todos os oradores. Eu peço para eles uma salva de palmas. Espero-nos o coffee break. Até já, meus senhores. Muito obrigado.